o senhor ter descido. O senhor não sabe como é que o mundo mudou depois que o senhor subiu pro céu. Foi bom encontrar o senhor aqui. Nós vamos bater um papo agora. Me diga uma coisa. O que é que tem gente ruim e que vive bem? Tem gente que até rouba. Tem gente que aonde chega traz a infelicidade. Por que o senhor não dá um castigo para esses diabos? Eu sou um homem honesto, trabalhador, e no entanto eu vivo numa miséria sofrendo. Pobreza não é sofrimento. Pode ser até uma grande alegria. Você conhece a vida de Francisco de Assis? Não, nem conheço esse homem. Ele era rico, muito rico. Mas só depois que ficou pobre é que se tornou feliz. A felicidade não é ter, é ser bom. E ser bom é ser feliz. O pobre é apenas privado dos bens materiais, mas ele é realmente rico perante Deus. Aqui no mundo tem uma discussão danada. Uns falam que nós vamos parar nos quintos dos infernos. Outro fala que nós vamos para o céu. Afinal de contas, o que que nós é? O que que nós é e para onde que nós vai e onde é que nós podemos encontrar com Deus? Fala para nós. Deus está em toda parte, vê tudo e sabe tudo. Foi Ele o Criador e que nos deu a vida. Mas se Ele deu a vida, que é tão boa, por que que existe a morte? Pois a morte é o início de uma nova e mais bela vida. Para aqueles que praticaram o amor, a bondade e o perdão. Olha aqui, o senhor sabe que esse dia eu estava assim, né, no campo filosofiano, e eu pensei assim, tem praga de sapé, praga de rabo de burro, praga de barba de bode. Tá tudo errado. Por que que o senhor não manda uma praga de pimentão, uma praga de couve-flor, uma praga de repolho? Sempre existiram as ervas daninhas, desde o joio ao trigo. Compete ao dono da terra tratá-la, extirpando tudo o que for ruim. No paraíso terrestre não existia praga nenhuma. Mas depois do pecado, da malícia e da desobediência, Deus expulsou Adão e Eva e deu-lhes a pena de ganhar o pão com o suor do seu rosto. Então, aquele negócio, essa fofoca que o povo faz, que o Adão com a erva, que o Adão mordeu a maçã, isso é verdade? E por isso que nós estamos sofrendo aqui? Olha, a vida tá dura, sabe? O senhor não sabe o que nós estamos passando. Nós faz isto para viver. Por que que o senhor não ajuda nós, pelo menos nos princípios? Como poderia ajudá-lo? Ué, o senhor podia, cada criança que nasce, botar um chequinho de 500 mil cruzeiros no pescoço, isso para principiar a vida, né? O resto o senhor manda depois. Volta para casa com o pensamento no Pai, que a paz voltará ao seu lar. Deus é bom e só quer o bem de todos. Todavia, é preciso entender o sofrimento como um bem. Como vai, meu bom amigo? Mais ou menos. Como ficou o caso do seu filho? Ele já saiu da cadeia, mas o negócio não tá bom, não. Não se desespere. Tenha calma e tudo sairá bem. Tenha calma. O padre também falou pra mim rezar. É porque vocês dois não conhecem a dona Dionísia. Você é bom, Poluído. Isso atrairá coisas boas pra você. É por causa de você é bom mesmo, é que eu tô levando chumbo toda hora, sabe? Bom, você vai subir pro céu hoje? Não. Não vai, né? Então depois nós se encontra aí que eu tenho muita coisa pra nós conversar, viu? Até logo. Até logo. O senhor não foi embora ainda? Mas até foi bom. Aí tem tanta coisa para o senhor resolver aqui na terra. Mas eu estou sempre junto de vocês. Então o senhor já sabe de tudo, né? Tudo o quê? Que o diabo pegou a minha mulher. O que é isso? Pegou. Primeiro, ele pegou a dona Dionísia. Depois pegou a minha mulher. E por último, ele ferrou o padre ainda. O padre também? Oh,
Não, isso tudo é imaginação sua. Ora, que imaginação? Pois eu vi a minha mulher pulando na cama. Eu vi o padre se chacoalhando todo. Que é isso? Bom, mas deixa esse negócio pra lá, que isso aí já foi. Até já tô acostumando com a presença do diabo lá em casa. Escuta, antes do senhor subir, dá um jeito de encontrar comigo. Ih, eu tenho uma fofocaiada pra contar aqui da terra. O senhor vai levar muita novidade lá pra cima. Ei, como é que é, ô cara? Você só, a gente fica esperando aqui, que é isso? Qual é a bronca? Estava dando um giro por aí. E o resto do material? O caminhão já levou, faz tempo. Jesus de verdade mesmo. É de manhã, vou trabalhar.